Olá, seja bem-vindo ao Desacomodando.life e no vídeo de hoje eu vou responder comentários de vocês. Bom, vamos lá, vou responder. Tô com o outro celular aqui pra poder olhar as perguntas de vocês e vou estar olhando pra baixo por isso. E eu vou deixar os comentários maldosos lá pro final. Tenho alguns aí pra responder. Bom, a Maria Lúcia perguntou se São Sebastião é uma cidade perigosa. E não, eu acho uma cidade bem tranquila. É lógico que a gente não mora num país especialista em segurança e maravilhoso em segurança. Mas é claro que é bem menor do que grandes centros, capitais e tudo mais. Com certeza é muito mais tranquila. E eu já fiz um vídeo falando sobre essa questão. Vou deixar aqui no, na descrição, aí você pode acessar lá e ver mais com detalhes a respeito dessa questão da segurança na cidade. Eu acho que é assim, o Assolan perguntou, gostaria de saber se eu tenho dicas de chalés ou pousadas baratas. E é meio complicado essa questão de eu indicar pousada, porque eu não fui em todas. Tem algumas que eu conheço, que eu já entrei, que eu já fui, quando eu vinha pra cá de férias antes de me mudar. Mas não são, é mais em Ilhabela, não é em São Sebastião. E não tem como eu dizer, já faz muito tempo, não tem como eu falar assim, olha, ah, é muito bom, pode ir, sabe? Então é meio complicado eu indicar. A gente tá fazendo um projeto, estamos organizando e planejando isso pra fazer um conteúdo específico sobre pousadas, hotéis e tudo mais, pra indicar realmente pra vocês. Mas ainda não tá pronto, tá engatinhando ainda, a gente tá montando ainda esse projeto. E aí eu acho que vai ser legal porque eu vou poder indicar com uma certa autoridade sobre a pousada, se é boa ou não. Então eu não gosto muito de indicar. Se a pessoa fala assim, ah, mas eu quero uma pousada, eu falo, ó, tem tal pousada, fica no centro, tem tal pousada, fica em tal praia, mas eu não sei como é. Eu já falo assim, porque senão depois a pessoa falar, nossa, a pousada é horrível, e aí eu vou ficar com a culpa. Então eu não indico aqui nos vídeos nenhuma pousada especificamente. Se alguém me perguntar nos comentários ou no direct, eu respondo algumas coisas, mas eu costumo não indicar aqui por esse motivo. Mas em breve acho que a gente vai conseguir fazer algo legal nessa área. Tem um vídeo aqui do canal que eu falei sobre a sujeira que os turistas deixam na praia, que é um absurdo, que é só cada um trazer sua sacolinha, colocar a sua sujeira e levar embora, sabe? Mas temporada aqui as praias ficam de um jeito, às vezes, que dá dó mesmo. Fica muito suja. E o Ricardo Assis perguntou se não tem gari pra limpar as praias. Olha, até tem uns projetos aqui que as pessoas vão em grupo, na verdade, nas praias, pegam lixos, entregam alguma pulseirinha, um panfletinho, entregam coisas pra conscientizar as pessoas sobre o lixo da praia, que não pode deixar lá, que não pode, nem que você coloque a sua sacolinha, você tem que levar ela com você, não pode deixar lá na areia, não adianta nada você pôr na sacolinha e deixar lá. Não dá, a demanda não dá, é muito grande na temporada, é muita sujeira mesmo, muita sujeira mesmo. De você ter que chegar na praia, em um lugar que você vai ficar, você ter que pegar, sabe? Aquelas praias mais badaladas, as praias mais centrais, e aí você tem que literalmente chegar, pegar as coisas, o lixo, né? E colocar, limpar onde você vai ficar. Então... não dá conta, tem pessoas pra limpar, a prefeitura envia pessoas pra praça central principalmente, porque fica imundo quando tem show, e vem um monte de gente de fora e suja mesmo, mas não dá conta, realmente é complicado. As pessoas, o ideal era as pessoas serem educadas, gentis e cuidar da natureza, não é porque você não mora aqui que você não tem que cuidar, né? Afinal você vai querer voltar o ano que vem, você vai querer voltar num feriado e encontrar a praia limpa, então acho que cada um tem que fazer a sua parte. E o Carlos perguntou se tem faculdade na cidade, eu não sei se ele afirmou que não tem faculdade aqui. E tem sim, tem a Unixul, tem uma unidade da Unixul aqui que é uma faculdade muito boa. Eu até quis uma época fazer ela lá em São Paulo, mas acabei optando por outra faculdade. E ela ficava um pouco mais distante da minha casa. E outra que tem aqui também é a FATEC, que também é pública, né? A Unixul não é pública, ela é paga. E tem outras que são unidades EAD, óbvios, né? Porque aqui não é uma grande capital, então não teria muitas faculdades.
Mas eu acho que é o suficiente. Não acho que se você morar aqui você vai ter que parar de estudar. Eu mesmo pretendo voltar a estudar faculdade e tal. Pretendo fazer um mestrado a partir do ano que vem. Então eu acho que é tranquilo, dá pra fazer, nada assim impossível. Muitas pessoas perguntando de custo de vida, como é que é a cidade. Eu já fiz vídeo sobre isso aqui no canal. Eu sei que tem muita gente chegando agora e tá se inscrevendo, né, no canal e quer saber especificamente sobre esses assuntos. E eu já fiz no canal, vou deixar aqui o link. Vou tentar deixar a playlist, talvez. E aí respondendo comentários, aí vocês podem entrar lá assistir que já tem tudo bem explicadinho. Eu fiz um vídeo falando de produtos e serviços que não tem em São Sebastião. E a Erika Queen perguntou pra mim, então, por que que eu não mudo de cidade, né? E a questão é assim, quando eu mudei pra cá, eu já sabia que esses serviços não existiam aqui ou que eram escassos, né? A gente mudou pra cá porque a gente quis, a gente planejou isso e foi num momento que específico e Deus abençoou, deu tudo certo e a gente escolheu morar aqui. Então, tem todo lugar que você for morar, tem seu benefício, tem seus malefícios, vai depender do que você acha importante. Então, você não abre mão daquilo que for mais importante, entendeu? Mas o resto a gente acaba abrindo mão, acaba se adaptando à rotina da cidade, aos horários. Você acaba se adaptando de alguma forma, né? Então, eu sou paulista e tô acostumada com aquela coisa do tipo, você acorda muito cedo, tudo tá tudo aberto muito cedo, as coisas funcionam desde as 6, 7 horas da manhã. E aqui não é assim, as coisas abrem 9h30, 10 horas, 11 horas, tem coisas que só abrem depois do almoço. Então é a rotina da cidade e a gente acaba se adaptando com os horários e tudo mais, entendendo que é a cultura do local, né? E algumas outras coisas que não tem, a gente também releva e dá um jeito. O Carlos Muniz perguntou como é que é o mercado para advogados aqui na região. A gente perguntou para alguns amigos nossos que são advogados e que trabalham nesse meio, e a gente perguntou como é que anda essa questão aqui na região. O que eu consegui de informação é que é uma área bacana para se trabalhar, entretanto, aqui, né, na região, tem trabalho, entretanto, porém, as pessoas daqui são meio desconfiadas com gente de fora. Prefere tradicionalmente se consultar ou pedir assistência de advogados que já sejam daqui, que já trabalhem aqui há muito tempo. Então, talvez para quem está vindo para cá, ou para você, o Carlos, né, que ele perguntou, talvez que você esteja vindo para cá para trabalhar com isso, o ideal talvez seria você arrumar uma vaga ou um trabalho para algum escritório que já exista aqui. Porque aí é mais tranquilo e não você trabalhar por conta, né? E aí depois, conforme o tempo, você consiga trabalhar por sua própria conta, sem ter que ser em um escritório de advocacia e tudo mais. Então foi essa informação que eu consegui. Eu fiz um vídeo falando sobre a boutique infantil e muita gente falando que, ai, que comprou lá e que recebeu e que é maravilhoso e tudo mais. Eu acredito realmente que quem recebeu é maravilhoso, tem muitos comentários desses, por isso que eu não vou citar ninguém. Mas a questão é que eu indiquei essa loja, sabe? É diferente eu falar, ó, pode comprar lá. E eu, não, eu tive uma péssima experiência com eles, então não dá pra eu indicar, né? Então esse vídeo foi meio que não foi pra difamar a loja, foi pra dizer que eu não compro mais lá, eu não confio mais de comprar nessa loja e acho que fica ruim pra mim eu ficar indicando, entendeu? Então eu não compro, não indico pra ninguém. E é isso, se você comprou e deu certo, que bom pra você, que bom que você não teve trabalho, não perdeu dinheiro e tempo, que foi o meu caso. A Estelle Angel, e por falar nisso, foi a Estelle Angel que ganhou o sorteio que a gente fez de lembrancinhas aqui de São Sebastião, e você não entrou em contato comigo ainda, então entre em contato comigo, não esquece. E eu vou responder a pergunta dela, um comentário que ela fez sobre falar sobre bairros mais distantes do centro, né, de São Sebastião. Tem muita gente que acha que Boiçucanga, Maresias, que esses bairros mais distantes não fazem parte de São Sebastião, são cidades separadas, é outro local separado. E não. São Sebastião é muito comprido, ele vai até Caraguá, até Bertioga, tá? Então ele pega toda essa região litorânea. Então, esses bairros mais distantes a gente pretende fazer vídeo, né? Que é conhecendo São Sebastião, mostrando um pouco pra vocês. E a gente pretende fazer esses bairros mais distantes. Por enquanto ainda não deu pra fazer. Quem sabe até o verão a gente consiga fazer esses bairros mais distantes e mostrar pra vocês.
A Sônia Freitas perguntou a qual distância fica mais ou menos de Santos. E dá mais ou menos umas 3 horas de viagem, dá quase uns. Dá, acho que é 150 km mais ou menos de distância. E dá mais ou menos umas 3 horas de viagem. Por quê? Porque as estradinhas são aquelas assim, ó. Sobe, desce, é caminhão na frente, só tem uma mão. Então não tem jeito, vai demorar mesmo e demora, é longe mesmo. Por exemplo, pra ir daqui até Boiçucanga, do centro, você demora 1 hora num dia bom. Se você te pegar trânsito ou um caminhão na sua frente, acabou, você vai demorar muito pra chegar. Então, realmente, São Sebastião é muito grande. E várias pessoas me perguntaram qual área que é legal, assim, de São Sebastião pra se trabalhar. E se você trabalhar com turismo ou eventos, eu acho que é uma área que você vai conseguir trabalhar bem legal, que tem bastante oportunidade de mercado para você trabalhar. Eu acho que tudo que você for fazer na vida, não importa onde você vá, você tem que fazer com excelência e fazer muito bem, que vai dar certo. Essa é a minha teoria. O Ademir Vidal Costa fez um comentário em relação a que o vídeo que eu fiz sobre aqui ser muito mais fresco do que Caraguatatuba. E ele disse que não, que lá é muito mais fresco porque lá a frente do mar é aberta para o mar, então bate mais vento e lá Caraguá é mais fresco. E não é, por quê? Porque Caraguá não é preservado. Caraguá, se você for lá, você vai ver que é uma cidade, tem bastante concreto, tem bastante prédio. Não é como aqui. Aqui você vai ver mata, e mata muito preservada, mata nativa, desde o início de São Sebastião até Boiçucanga, até Bertioga. E outra coisa, a ilha está na frente aqui só da região mais central. Fora isso, bate vento o tempo todo. Sem contar que a ilha não muda em nada isso. Por quê? Porque você já deve ter ouvido falar no jornal da balsa parada, e que a balsa parou de novo, e que ficou não sei quantas horas parada, e a balsa para por causa do quê? Dos ventos. Então bate muito vento aqui. Se você pegar um dia de vento e for na praia ali, praticamente todo fim de tarde é assim, você for na região central, na praça central, é muito vento. Se for no inverno, então, nossa, tá lascado. Você tem que pôr blusa e roupa, porque não tem como ficar lá se você tá bem agasalhado. É muito frio mesmo, daquele de gelar o nariz. Então isso não influi em nada e São Sebastião é muito mais fresco do que Caraguatatuba, muito mais. Geralmente está 1 grau, 2 graus mais baixo do que lá. E a Luísa Queiroz falou que quer que eu mostre mais sobre os mercados, os preços, as pousadas. E a gente está tentando, aos pouquinhos a gente vai mostrando. Eu vou tentar mostrar mais nos stories para você que é mais fácil, né? Então, se vocês ainda não seguem lá no Instagram, segue no Instagram que eu vou começar a postar com mais frequência. E acho que é mais fácil desse jeito. Porque se eu for ficar fazendo só vídeo, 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 é muito complicado, principalmente a parte da edição. Outra pergunta que fazem mais, que é uma questão mais técnica, é por que que eu não faço mais vídeos pro canal? Gente, um vídeo dá muito trabalho para fazer. Não é tão simples. As pessoas acham que é só você sentar, gravar e tá pronto. E não é assim. Tem que editar, tem que exportar, tem que subir no YouTube. Só pra subir no YouTube às vezes demora horas. Até subir no YouTube, você tem que configurar todo o vídeo, pôr título, fazer capa. Praticamente um vídeo que você demora, vai, mas externo principalmente. Você demora 6, 8 horas para gravar um vídeo. Você demora mais pelo menos umas 10 horas para editar aquele vídeo e mais umas 3 horas para subir. Então você demora aí mais ou menos em média umas 20 horas para fazer um vídeo simples, externo. Se for um vídeo interno, igual eu tô fazendo aqui pra vocês, demora menos. Mas demora pelo menos umas 3 horas, 4 horas de edição, mais aí 1 hora por aí de gravação. Então não é tão simples assim, sabe? As pessoas às vezes acham assim, ah, é simples, porque não estão fazendo, é normal. A gente quando não faz algo, a gente não acha que seja tão difícil e tal. Mas é difícil, é complicado, a gente tem muita limitação física de coisas de informática, computadores, pendrives, gravações, a gente tem muita limitação nessa parte e dificulta bastante também. E não tem como postar muito mais vídeos, não. A semana que tá legal, a gente dá um hip, sabe? E grava mais vídeos. Mas o máximo que eu tô conseguindo, que a gente tem conseguido fazer é 2 por semana e olha lá, né? 1 ou 2 é o máximo que a gente consegue agora. E pro final deste vídeo, que já está enorme, deixa eu terminar, eu vou juntar tudo num comentário só. Sobre alguns comentários maldosos que as pessoas fazem, criticando umas críticas assim que não dá pra entender o que que as pessoas pensam da vida delas e é estranho. Mas eu vou falar. Esse vídeo aqui, vocês podem ter visto que a maioria das perguntas e das coisas que eu respondi
é sobre vídeo de praias, porque é os vídeos que as pessoas mais perguntam, mais querem saber. Elas querem mudar para um lugar melhor, elas têm sonhos, elas têm vontades. Elas veem que uma pessoa conseguiu e elas também querem conseguir isso, sabe? Então, eu entendo que as pessoas perguntem muito sobre isso. Ou elas querem conhecer, querem viajar para cá, e isso é normal. O canal, só para deixar claro, porque tem algumas pessoas que acho que não entenderam isso. O canal não é sobre viagem. Eu posso mostrar alguma viagem aqui? Posso, mas não é sobre isso. O canal é sobre São Sebastião? Não, também não é sobre São Sebastião, apesar de ter vídeos de São Sebastião. O canal é só sobre maternidade? Também não. O canal, eu criei ele pra ser um lugar onde as pessoas conseguissem encontrar inspiração de coisas que às vezes elas têm medo de fazer, que elas acham que não é possível fazer, mas que é. Basta elas quererem, basta elas procurarem ajuda, procurarem informação, se preparar. Tudo na vida é preparação. Essa é a ideia do canal, é você não ficar acomodado. Por isso que é o nome, desacomodado. Que você seja uma pessoa livre de acomodações. Ah, eu não mudo dessa casa porque eu vou morrer aqui, porque aqui eu gosto daqui. Isso é uma acomodação, você está acomodado naquela vida que você tem e é muito difícil mudar. Mudar não é fácil. Mas quando você muda, você vive coisas incríveis. Então você consegue conhecer lugares incríveis, pessoas incríveis, você muda o que você é. Você acaba se tornando uma pessoa melhor. Então, uma das coisas que a gente vai começar aqui no canal, que eu vou começar a fazer com vocês, por exemplo, é sobre dieta. Que quem conhece o canal desde o início sabe que eu falava sobre esse assunto, o Instagram principalmente. Então, é um assunto também que eu vou falar aqui no canal, também já falei. Então, a ideia do canal principal é sobre viver uma vida desacomodada. É sobre você ser o melhor que você pode ser. É sobre você gastar até o último da sua energia para fazer aquilo que você realmente quer fazer e não ficar simplesmente, sabe, parado. E há alguns comentários, por exemplo, ai, por que que você não vai arrumar um emprego e para de fazer esses vídeos que já deu? Gente, praticamente isso aqui é um emprego em primeiro lugar e eu não ganho nada com isso. E mesmo se um dia a gente ganhar algo com o YouTube, com certeza vai ser revertido pro próprio canal. A gente precisa de câmera, a gente quer comprar um drone, a gente precisa de pendrives, HDs, a gente precisa de um computador novo, a gente precisa arrumar um velho que a gente tem, a gente precisa de microfone para gravar principalmente a área externa, a gente precisa melhorar muita coisa aqui no canal. Eu quero montar o curso para vocês. Então, tudo isso envolve muito tempo e muito dinheiro. Sem contar que todos esses vídeos que vocês estão vendo até agora, principalmente os externos, todos foram feitos com dinheiro do nosso bolso, sabe? Do que a gente já trabalhou na vida, do que meu esposo trabalha. Então a gente junta esse dinheiro e a gente investe no canal. O canal para nós é um investimento, tá? E outro comentário egoísta falando, ai, você foi apagado, não sei se foi o YouTube que apagou ou se foi a própria pessoa que apagou, falando. São Sebastião é segura e se fosse você eu parava de fazer esses vídeos porque vai vir um monte de bandido lá da sua cidade pra querer vir aqui morar aqui na nossa cidade e aí ela não vai ser mais segura. Um absurdo isso. Todas as pessoas que já me procuraram querendo morar aqui são pessoas honestas, são pessoas que querem uma vida melhor para a família, têm filhos pequenos, querem ter uma educação melhor para os filhos. Então, sabe, uns comentários não tem sentido. Aí a pessoa vira e fala: ai, por que que você não vai vender coxinha ou sei lá o que na praia, sorvete? Gente, cada um tem seu projeto de vida. Meu projeto de vida não é vender coxinha e sorvete na praia. Ah, tem gente que vende, então você tá falando que essas pessoas não são dignas ou sei lá o que? Claro que não, cada um tem seu projeto. Se você tá trabalhando na praia para sustentar a sua família, muito bom, é um trabalho muito difícil. Já falei sobre isso aqui no canal. Eu acho que quem faz esse tipo de comentário é quem não conhece o canal, nunca assistiu vídeo nenhum, assiste um vídeo desses comentários idiotas. A pessoa tá trabalhando, tá sustentando a família dela, e eu acho isso lindo e maravilhoso. Eu acho que todo mundo tem que ser assim. Tem que, seja lá o que você tem que fazer, o que a vida te dá um jeito, se vira e vai atrás, entende? Essa é o objetivo do próprio canal também. E a questão é de planejamento de vida, entende? Eu já trabalhei por muito tempo como professora em outras áreas. Meu esposo já trabalhou em outras áreas. Hoje ele trabalha em uma outra área, a qual, graças a Deus, a gente consegue se virar. Ah, é uma maravilha, temos dinheiro. Não, dá tudo muito certinho, às vezes não dá.
Mas a gente se vira assim. Esse foi o melhor caminho que a gente achou. Eu tirei um tempo para ficar com os meus filhos. E nesse tempo eu pensei sim em mudar, em fazer coisas que eu realmente sempre quis fazer. Eu sempre quis escrever, eu sempre quis fazer várias coisas, ao qual quando eu trabalhava não era permitido. Então, só para deixar claro, não importa quantos comentários negativos tenham, é claro que tem críticas legais, do tipo a pessoa falar: olha, se você gravar tal coisa fica legal. Ou se você gravar tal lugar eu ia adorar ver. Ou acho que não ficou muito bom essa música, já falaram isso. Ah, eu achei aquela música meio triste. Ah, eu achei tal coisa que não ficou muito bom. Isso é muito legal, eu adoro, porque a gente vai mudando, vai adaptando, vai vendo o que que fica melhor. Mas tem coisas que são coisas que eu gosto e que eu não vou abrir mão. E uma coisa que eu sou nessa vida é teimosa, então não importa quantas vezes falem: ai, para de fazer esses vídeos aí e esnobando o seu trabalho, falando: ai, só por uns trocados e não sei o quê, sabe? Não tem sentido nenhum nisso. E não importa, eu vou continuar fazendo os meus vídeos. É um projeto que eu tenho. É um projeto que eu tenho há muitos anos, que eu sempre quis fazer, nunca tive oportunidade, agora eu tenho. E eu não vou parar de fazer, porque alguém que eu não conheço, nunca vi na minha vida, não me importa nem um pouco a opinião, coloca e fala pra eu parar de fazer os vídeos. E ainda uso o termo menina, querendo dizer que eu não sei nada, que eu sou alguém. Enfim, que eu tenho que falar de alguma coisa que eu domine. E eu acho que eu não falo em nada aqui no canal de coisas que eu não tenho vivido, de coisas que eu não domine, de coisas que eu não sei o que eu tô falando. Então, é muita ingenuidade das pessoas acharem coisas de você só porque você tá na internet e você tá colocando vídeos aqui. E não é bem assim. A gente mostra o que a gente quer mostrar, a gente fala o que a gente quer falar. A gente não precisa chegar aqui. Ou a gente não é só o que tá aqui, entende? Então, só pra deixar isso claro, e apesar dos anúncios no YouTube, no momento a gente ganha zero com o YouTube, zero, tá? E mesmo se ganhasse alguma coisa, é tão pouco esses anúncios que você ganha. Essas blogueiras famosas, essas pessoas que ganham muito dinheiro com o YouTube, elas ganham muito com publicidade, porque elas têm públicos enormes, o que não é o caso do nosso canal, entende? Então, no momento, esse canal é só um projeto ao qual a gente tem investido muito, ao qual a gente tem recebido muita ajuda, muito feedback, muitas pessoas que gostam da gente, muitas pessoas que a gente nem conhece, mas compartilham, curtem, respondem todos os vídeos. Eles, Regina, é uma que sempre curte, sempre compartilha, tenho certeza, e ela sempre coloca comentários. Então, é esse tipo de gente que a gente tem que levar em consideração, tem que considerar a opinião quando falar, mas não pessoas que não têm nada a dizer, sabe? Então, isso leva para a vida de vocês. Espero que vocês também sejam assim. Se alguém duvidar do que você quer fazer, do que você tem para fazer, o que para você é importante, que você faça e ignore essas pessoas. Porque muitas delas têm inveja do que você está fazendo, porque elas queriam fazer, mas não têm coragem. Porque elas queriam fazer, mas sabem que dá trabalho e esnobam o que você está fazendo. Então, tem pessoas de todos os tipos, sabe? A questão é você saber o que você quer, se manter firme no que você quer e fazer o que você quiser. Só para fazer realmente um resumo desses comentáriozinhos maldosos. E eu precisava explicar tudo isso? Eu acho que não, mas eu vou explicar porque aí fica gravado e aí na hora que alguém tiver um desses comentários brilhantes na mente e colocar aqui, eu já mando o link do vídeo e mando um minuto para a pessoa assistir, que aí fica mais fácil, que eu não tenho que ficar respondendo, que dá muito trabalho ficar respondendo. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Como eu vou começar a postar, continuar, né, na verdade, um dos conteúdos aqui que é sobre finanças, que o pessoal sempre gostou de saber. Vou fazer uma atualização, vai sair um vídeo bem assim, prático e divertido semana que vem. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que tenha sido útil para alguém, espero que vocês tenham assistido até o final. E se você assistiu até aqui, deixa aí nos comentários coisas que você sempre quis fazer, que as pessoas criticaram e que hoje você conseguiu e que valeu a pena. Se você assistiu até aqui, deixa aí nos comentários. E muito obrigada por ter assistido o vídeo e tchau!